primeiro dia de vacinação com a segunda dose da Janssen em pessoas que já receberam a primeira foi marcado pela chuva. O Anderson foi o primeiro da fila e chegou cedinho para garantir a dose do imunizante. Há muita boataria, muita desinformação nas mídias sociais, sobretudo. É importante que as pessoas se vacinem, é importante que as pessoas busquem acesso a textos de boa informação, porque a gente está assim, diante de uma situação de uma pandemia. A gente faz esse apelo a todas as pessoas que busquem informação de alto nível, de alto padrão e que não há risco, que é muito importante que as pessoas tomem a vacina. O ponto de vacinação montado no Pan Marechal, no centro de Juiz de Fora, registrou movimentação tranquila na manhã de sábado. O sentimento das pessoas que aguardavam na fila era de felicidade e dever cumprido por estar tomando a segunda dose do imunizante. A expectativa é de não passar para ninguém, não estar transmitindo para minha família, né, para as outras pessoas também, que tem muita gente que não está se cuidando, né? Infelizmente, né? E essa variante nova também. Espero que aqui para frente melhore mais a situação da pandemia na cidade. Tem que tomar, é preciso, né? As pessoas têm que comparecer, fazer a parte delas para a gente ver se fica logo livre disso, né? Segundo a Prefeitura, até quinta-feira, 16 mil pessoas devem receber a segunda dose do imunizante. Na segunda-feira é a vez de quem se vacinou até o dia 2 de julho. Já na terça, recebe a segunda dose da vacina quem tomou a primeira até o dia 9 de julho. Na quarta-feira, o público vacinado com imunizante até o dia 12 de julho pode buscar a segunda dose. E na quinta-feira, todos que receberam a primeira dose da vacina em data anterior a 12 de julho pode ir se vacinar.